livre, tem misericórdia de nós. E ele aproximou de longe gritando e não parava: Jesus, mestre, tem misericórdia de nós. Eles não pediam assim: Jesus, mestre, tem misericórdia de mim. Não, tem misericórdia de nós. Aquele que está dando, vemos, irmão, nessa mensagem, que a intercessão foi junta, criaram muita força. Todo mundo pediu numa só voz, criou uma força tremenda. E ali, meus irmãos, Jesus parou, olhou para eles e viu que aqueles homens estavam leprosos. Naquela época, meus irmãos, quem tinha lepra não podia ficar no meio do povo, tinha que ficar no lugar afastado. Eles faziam ali um arraialzinho e ali ficava quem tinha esse problema de lepra, porque se encostasse, pegava de outra pessoa. Então esse povo, meus irmãos, eles eram tirados do meio da sociedade e afastava esse povo. Colocava eles praticamente o quê? Fazia ali um lugar só para eles. E ali eles ficavam ali. Não tinha contato com os outros povos. Ficava eles separados. E assim, meus irmãos, Jesus ali olhou para eles e viu que estava leproso. Jesus não podia falar: vocês estão curados aqui agora. Ele não podia falar. Porque se Jesus falasse, ele era preso. Então, meus irmãos, o que que Jesus fez? Vai! Vocês aí! Vai! E mostra ao sacerdote! Aqueles homens, irmãos, obedeceram à voz de Jesus. Pegaram os 10 e caminharam em direção ao sacerdote. Meus irmãos, naquela época, o sacerdote fazia o seguinte: eles ficavam ali numa câmara fechada. Vamos falar, uma câmara de açougue. Vamos falar aquele gelo danado. Ali fica a carne ali dentro. O sacerdote ficava ali fechado no lugar. E ali, meus irmãos, ele consultava a Deus. Então chegavam as pessoas doentes. E as pessoas falavam: eu estou com essa enfermidade aqui no meu corpo. E eles olhavam ali a enfermidade. E entravam para dentro da cama para consultar a Deus. E ali, meus irmãos, o sacerdote, ele andava para um lado e para o outro dentro da cama. Hoje, meus irmãos, é o altar da igreja. Está aqui o altar, mas não, era tudo fechado. Ninguém via o sacerdote. Então o sacerdote ficava ali dentro horas e horas, conversando com Deus, para querer saber o que aquela pessoa fez, por causa de que aquela enfermidade naquela pessoa, de que forma aquela pessoa podia ser curada. E ali, meus irmãos, se passasse algum tempo, não houvesse barulho nenhum, é porque significava que o sacerdote morreu. O sacerdote, meus irmãos, ele usava um cinturão cheio de sininho. E o sininho balançava. Quem estava de fora ouvia um barulho do sino na cintura do sacerdote. Então ele andava, o sininho balançava. Brim, brim, e ele lá dentro. Se o sininho parasse, significava que o sacerdote estava em falha com Deus. E que Deus desceu fogo e matou ele dentro da câmara. Porque a câmara era santa naquela época. Então, naquela época, Deus também era bem rígido. Falhou, morria na hora. E ali, meus irmãos, quando Jesus falou: vai e mostra ao sacerdote, que era a autoridade principal daquela época. A autoridade era toda do sacerdote. O que que aconteceu? Aqueles homens foram. Quando chegou lá, meus irmãos, o sacerdote olhou
perguntaram: quem curou vocês? De que forma que vocês foram curados? Aí entra a lei contra Jesus. Ah, nós vimos Jesus passando ali, entre meia das duas cidades, e nós gritamos para Jesus curar nós. Mas o que Jesus falou foi o seguinte: vai e mostra o sacerdote. Tirou o legado da força deles. E foi ali, meus irmãos, o sacerdote não podia falar nada. Jesus mandou ir na autoridade mesmo. Só que quando Jesus falou, meus irmãos, o sinal já estava acontecendo. Porque Jesus não veio para abolir a lei, mas ele veio para cumprir a lei. Glória a Deus. E foi ali, meus irmãos, que naquela mesma hora, aqueles homens, meus irmãos, ficaram alegres e satisfeitos. Cada um foi para o seu caminho. Recebeu o que queria. Está terminado. Tudo bem comigo. Agora eu vou fazer o que eu quero fazer. Mas a palavra de Deus fala, meus irmãos, só um voltou para agradecer a Deus. Glória a Deus. E Jesus olhou para ele e falou assim: peraí, não foram 10 curados? Só você voltou para dar glórias a Deus? E a palavra de Deus fala que aquele homem era estrangeiro. Mas aonde está os 9? Só você veio. Sabe para onde foram os 9, meus irmãos? Foi pegar mais doença lá no mundo. Foi arrumar mais problema, meus irmãos. Não agradecer o que Jesus fez. Podia pelo menos ter voltado lá: oh, Jesus, eu quero te agradecer. Aquela enfermidade foi embora de nós. Não, irmãos. Não estava nem aí. Foram para o mundo. Foram envolver com mais lepras. Foi envolver, meus irmãos, no cigarro, na droga, na baderna, meus irmãos. Foi destruir a vida deles. Mas um só, irmãos, voltou. E a palavra de Deus fala que aquele homem era estrangeiro. E Jesus falou: só você, estrangeiro, voltou? Só você veio louvar a Deus, dar glórias a Deus? E o Senhor falou: vai. A tua fé te salvou. Meu Deus. Aquele homem, meus irmãos, não foi só curado da lepra do corpo, da doença que estava no corpo, no corpo material, que todo mundo via a doença dele, mas também sim recebeu também a cura da alma, que estava leprosa, meus irmãos, porque ele voltou. Ele recebeu a salvação. O único que voltou que agradeceu a Deus. O único, meus irmãos, que recebeu tanto a cura do corpo e também da alma. E os 9, meus irmãos, os 9 recebeu só a cura do corpo e perderam a salvação. Irmãos, nessa noite, devemos, meus irmãos, ser agradecidos que Deus faz por nós. Tem pessoas, meus irmãos, que não agradecem, irmãos, o que Deus faz por eles. Tem que ser agradecido, irmãos. Você tem que agradecer a Deus o que Deus faz. Seja a mínima coisa para você, agradece ao Senhor. Deus, glória a Deus. Irmão, tem hora que a gente tem que deixar de pedir e começar a agradecer a Deus. Comece a agradecer a Ele, irmãos, a partir de hoje, por tudo que Ele fez por você. Senhor, muito obrigado por tudo que você fez por mim. Eu sei que eu não recebi grandes coisas, mas até aqui o Senhor me ajudou. Quando a pessoa agradece a uma pessoa que abençoou ele, ele sempre vai ter bênção ali daquela pessoa. Agora, se você vai embora, acabou.
Jesus ali, irmãos, tinha grandes planos para aqueles nobres que foram embora. Jesus queria fazer muito para eles. Não era só a cura do corpo, mas Jesus queria dar a cura da alma, queria dar a bênção para eles, mas... Irmão, será que nós sustentamos com pouca coisa? O povo, meus irmãos, que são gastadores, que faz dívidas nesse mundo, quantos de vocês vão que faz dívidas e dívidas? Tem umas morenas aí, quando chega na porta da loja, um tal de comprar, só Deus tem misericórdia, precisa de quem? De Jesus para prosperar. Tem os irmãos abençoados aí, os morenos aí também, que não é fácil. Compra, que o sapato é queda. Você precisa de Jesus, irmãos. Irmão, será que você, está tudo bem com você? Você recebe aí uma bênção de Jesus e vem e vai embora, não volta mais na igreja? Será que isso aí está suficiente para você? Ah, eu fui lá na igreja e pedi o que eu queria e recebi, agora está bom. Não vou lá mais. Deus quer te dar mais. Glória a Deus. Ele quer fazer mais por vocês. Ele quer fazer por mim, meus irmãos. Então, nessa noite, meus irmãos, se você tiver com a sua enfermidade aí, escondidinha junto com você, como diz, né? Agora eles falam, não quer compartilhar mais com ninguém a sua enfermidade. Conversa com o Senhor Jesus. Fala com ele, tem misericórdia de mim, Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Irmão, nessa noite, vocês não precisam de ir mais ao sacerdote carnal, mas sim, você hoje pode ir ao sacerdote espiritual, que é Jesus. Glória a Deus. Hoje você pode falar com ele, irmão. Glória a Deus. Não precisa mais de ninguém para te impedir. Você hoje não precisa de pedir mais nenhum santo. Aquela época tinha que obedecer os sacerdotes. Se não obedecesse os sacerdotes, tem que ficar feio. Jesus era preso, irmão. Se Jesus fizesse aquela cura, assim, e não, e Jesus falava, vai que vocês estão curados, acabou. Jesus estava preso. Mas Jesus usou a palavra de tática. Vai e mostra o sacerdote. Mas na hora ali, na mente, ele falou: vocês já estão curados. Antes que você chegar lá, peça o sacerdote, a lepra já foi embora. É mistério! A lepra sumiu do corpo daqueles homens. Glória a Deus. E hoje, meus irmãos, você pode conversar direto com esse sacerdote que é Jesus. Hoje ele está aqui nessa igreja. Glória a Deus. Irmãos, eu não estou vendo. Ele está, irmãos. Glória a Deus. Se você crer, você vai ser curado aqui hoje. Se você crer nesse sacerdote, ele vai te dar vitória. Hoje aquele sacerdote de mais 2000 anos atrás, ele se faz presente. E a palavra de Deus não fala, meus irmãos. Bendito aquele que não viu, mas crê. Bendito é vocês que não viu ele, que nós não vimos, mas nós cremos que ele está aqui agora para te abençoar, meus irmãos. Para abrir as portas para você, para tirar essa lepra da sua vida, esse mal que não deixa você viver feliz, esse mal que afasta você da sociedade.
Hoje ele se faz presente. Louvado seja Deus. Ele está aqui, meus irmãos. Está aqui. Está aqui dentro do altar. Junto comigo. Pertinho aí de você. Ele está aqui agora, irmãos. Chega a hora de você falar. Jesus Mestre, tem misericórdia de nós. Falaram todo mundo junto, irmãos. Basta você crer. Fica você de pé aí agora. Fique de pé. Até eu vou gritar. É claro que eu preciso da ajuda dele. Levanta a mão para cima, todo mundo. Vou fazer igual aqueles 10 da cruz. Todo mundo junto agora. Ele está aqui. Grita comigo. Jesus.